Mastiga a abelha. Aí, ó. Ó. É na mão. A menina tá vibrando. Meu, tem duas meninas ali. Hã? Vamos soltar a bichinha. Fotografa. Aí, galera, ó. Mais uma. Vamos soltar que tem outro debaixo do pau aqui. Thank you.
Aqui eu tô com medo, porque ela é grande. A bicha é grande demais. Esse bicho vai me arrastar pra lá. Porque a mão do rabo dela tá com o rabo cortado. Aí galera, pega ou não pega? Raia aqui pega com a mão. Bora.